Galera, hoje vamos iniciar aqui o serviço de aterramento aqui da Areninha, ministro de Holanda. Todas as estruturas aqui vamos aterrar, certo? Como vocês podem ver, a altura tá toda demarcada, uns piquetinhos, ó. Aí vai ser lançado o material, certo? Cortado dessa altura. Tô dando início aqui. Aí vão acompanhando aí conforme o desenvolver do serviço. Início aqui, galera. Vamos usar o material aqui da. Essa lateral aqui, ó. Tem uma barreira aqui, vocês podem ver. Vamos começar a lançar esse material, ó. Galera, começou a ser lançadas as primeiras carradas. Já tinha dado uma mastigadazinha no material para carregadeira ficar melhor para ela carregar, né? Vai comer mais ou menos o meio dessa barreira aqui, ó, até sair zerado lá com a rua. Certo. Eita, menina, aqui é material que só ainda. A gente levantou um pouco mais o corte da barreira pra nossa zerada aqui com a rua. Quase chegando na rua. Tá mais ou menos uns 80 de altura do chão, o nível aqui.
Aqui, galera, foi cortado mais ou menos a altura do calçamento da rua, certo? Lançaram um bocado de material aqui. Depois vamos mostrar aqui a finalização do serviço. Valeu!